décimo distrito policial, mano. Camarada, estou aqui na esquina da rua Orlando Calixto com a Avenida Oratório. Aqui é a altura 1550 da Oratório, onde você entra na Orlando Calixto. E aqui, como você viu, passa linhas de ônibus estadual e interestadual. Nós reclamamos aqui que fizeram o asfalto novo na rua inteirinha. Não, mano, não fizeram não. Só fizeram a partir da primeira esquina ali, ó. Ali começa o asfalto novo. Pera aí, se fizeram toda a extensão, por que não fizeram todas? Aqui você vê, ó, deformação logo na entrada. Olha, olha o tamanho da deformação. Fizemos o projeto rua a rua aqui e solicitamos a colocação do asfalto novo em toda a avenida. E aproveitamos e mostramos buracos. Ao invés deles fazer toda a parte do asfalto novo, que só falta 10% de toda a via, eles apenas tamparam os buracos. Mas a deformação continua. Olha a deformação no asfalto, mano. Deformação no asfalto. Aqui tinha um buraco, ó. Tapado. Veja que ali também tinha outro buraco. Mas olha só isso aqui, mano. Olha, rapaz, que coisa feia, hein? Olha só. Mas taparam o buraco. Puxa. Aqui também taparam o buraco. Puxa. Mas é aquilo ali, mano. Puxa. Ah, tá. Ali também taparam o buraco. Ó. Em compensação, olha, rapaz. Ó, ali também taparam o buraco. Olha, mano. E é só da hora. Puta. E ali na frente, olha só. Aqui, olha só como é que está a coisa boa aqui. Que asfalto bonito, né? Olha, olha outra deformação. Tá? Também taparam o buraco aqui, ó. É. Olha, mano. Olha que distância. E é lógico, lá na frente. Olha a deformação. Ai, que delícia. É a deformação, asfalto. Ah, olha, taparam o buraco. Não se esqueça que aqui passa ônibus. Taparam o buraco, mano. Ai, que maravilha. Que significa aquilo, mano? Ai, que assaltinho bom. É. E tá aí. Rolando
Calisto. Aí. E aqui passa ônibus. Passa ônibus. Não colocaram aqui a faixa de pedestre. Tá aí. Avenida Alberto Ramos. Pois é. O asfalto novo começa a partir desse ponto. Pois é, como você está vendo, até aqui o asfalto é novo. A partir daqui, cheio de deformação, só taparam o buraco que nós solicitamos. Agora tem um detalhe, olha lá. Aqui tem um bloco de 3 apartamentos, de 3 prédios, um condomínio. Se nós colocarmos, que aqui são cada um pelo menos de 15 andares, se nós fazemos uma lição didática, que cada andar tenha 4 apartamentos, então nós teríamos quantos? 70 apartamentos por prédio. 210 nos 3 prédios. 210 famílias que pagam IPTU, que pagam imposto e que pagam o pato. Justamente aonde tem a maior arrecadação de IPTU, de dinheiro para a prefeitura, eles não colocaram aí o asfalto. Vamos denunciar isso ao Ministério Público. Se aqui tem asfalto novo, por que aqui tem deformação no asfalto? Apenas 10% da extensão não foi feito. Isso tem nome: sacanagem, pilantragem, safadeza. E aquele pessoal daquele prédio, pelo menos 210 famílias estão pagando o pato, segurando o pepino e o abacaxi. E a prefeitura lucrando em cima de 3 prédios, só com o IPTU. Ah! Na minha ótica, quem mora em apartamento não tem nada, porque mora num cubo de tijolo. Se o prédio cair... Desculpa, foi mal. Fato, retrato, registro. Vamos fazer a denúncia ao Ministério Público e solicitar que a subprefeitura e a prefeitura coloquem o asfalto novo aqui. Já acionamos a subprefeitura de Vila Prudente. Já acionamos a prefeitura. Tapa buraco aonde colocou o asfalto novo? Tá de brincadeira. Cada vídeo é uma solicitação. Cada solicitação é um encaminhamento. Cada encaminhamento é um ofício. Disposto no blog Jardim Tietê News. Vá lá e verifique. Nós não brincamos. Nós mostramos, levamos encaminhamento e promovemos cidadania. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte,